Bem, pessoal, boa noite. Meu nome é Wilson Carvalho. Eu venho de lá de Sergipe com o grupo de desenvolvimento da Nordeste, nosso grupo de desenvolvimento de jogos. Nosso grupo que é feito para disseminar a cultura de jogos aqui no Nordeste. A gente chegou aqui na Campus Party. Para quem quiser conhecer melhor do nosso projeto, conhecer melhor dos nossos integrantes, dos nossos desenvolvimentos, pode chegar aqui no nosso standzinho, está na frente do palco, logo perto da comedoria. Então, vamos dar início a essa construção do que é realmente a narrativa. O que é, como é que se constrói e como é que nós podemos agregar valor a partir do storytelling. Bem, muitas pessoas têm na cabeça que para você ter uma história boa, para você ter uma história realmente comovente, você precisa escrever milhares, centenas, várias palavras, você precisa ter muito texto. Você precisa contar muita coisa para poder realmente agregar valor. Mas, na verdade, a parte da narrativa está na sutileza. Claro, se você tiver muito texto, não quer dizer que é ruim. Mas, ao mesmo tempo, se você tiver pouco texto, na verdade, se você tiver muito texto, não quer dizer que é bom. E se você tiver pouco texto, não necessariamente é ruim. Você pode sim contar uma história a partir de 10 horas, 30 horas, 40 horas. Ou apenas em 5 segundos, que é como exemplificaremos agora com um videozinho. Pessoal, solta o videozinho aí, pessoal. O vídeo. Como construir uma narrativa a partir de 5 segundos? Muito prazer, eu apresento a vocês Call of Duty em 5 segundos. É muito fácil você perceber a motivação do jogo, a história dele, a partir de pequenos trechos, pequenas imagens, curtos frames, sem necessariamente você fazer uso de palavras, sem necessariamente você ter linhas de diálogo. E é sobre isso que viemos falar aqui hoje. A narrativa, na verdade, não está necessariamente atrelada a você ter textos e diálogos. Na verdade, você precisa utilizar a narrativa para que, em conjunto do storytelling, você torne o seu conteúdo interessante. Você precisa construir uma mecânica para que, de alguma forma, o seu público consiga entender as suas ideias, os seus ideais. E, no nosso caso hoje, para poder exemplificar melhor o que é justamente todo esse contexto, nós vamos aplicar ele no ambiente de jogos. Vocês vão perceber que a aplicabilidade desse conceito, nesse ambiente, fica simples de entender, fica mais fácil, fica mais visual, é mais dinâmico para o aprendizado. E, no final, nós conseguiremos, de qualquer jeito, fazer um apanhado geral de como transformar isso, como adaptar isso em outros contextos da sua vida. Como isso pode ajudar de forma profissional, pessoal. Então, ela é totalmente adaptável. Sendo assim, repetindo mais uma vez, o conceito de narrativa não necessariamente está atrelada a apenas textos de diálogos. Ela precisa estar atrelada ao storytelling, que é a mecânica que realmente vai tornar ela interessante. Sendo assim, se formos aplicá-la em jogos, o que é que podemos fazer? Bem, primeiramente, uma recomendação é: não tente construir uma obra, não tente construir um material a partir de outro já feito. Pode dar certo? Sim, pode, tá. Isso pode acontecer. Mas as chances de dar errado são grandes. E por que que isso acontece? Porque quando você trabalha já em cima de outra obra, quando você trabalha em cima de outro material, você é limitado. Você tem que trabalhar necessariamente em cima dele, sem ter muita liberdade para fazer alterações. Então, algumas limitações que você pode ter nesse contexto da ambientação de jogos seria se você tentasse construir realmente um jogo a partir de um livro, por exemplo. Se você tentasse fazer isso, você teria limitações como:
o seu designer, seus designers podem não acabar trabalhando bem com seus personagens, com seus ambientes, com toda a sua ambientação. Você pode, na verdade, limitar os seus próprios profissionais, as pessoas que estão trabalhando com você. Ao mesmo tempo que, se você tentar adaptar essa história, por exemplo, de um livro, na questão de um jogo, ela pode acabar não caindo muito bem nesse mesmo contexto. Ele pode acabar não saindo interessante. Ele pode realmente não combinar com toda essa ambientação. E mesmo que você ache que seja interessante, mesmo que seus outros profissionais consigam trabalhar em cima disso, você vai, assim, ainda assim, trabalhar com uma coisa que é rígida. E você não pode trabalhar com rigidez. Na verdade, você precisa realmente trabalhar com coisas que são adaptáveis para o seu desenvolvimento. Você não pode trabalhar em cima de muito texto. Porque o papel aceita qualquer coisa. Você pode colocar milhares de palavras aqui no papel e tentar adaptar para um novo conceito, para um novo conteúdo, para um novo ambiente. E, mesmo assim, ele não vai caber, ele não vai caber naquele conteúdo. Ele não vai se encaixar perfeitamente. Porque ele foi feito para outro tipo de contexto, para outro tipo de ambiente. Você precisa trabalhar de uma outra forma, você precisa trabalhar em paralelo. Você precisa meio que criar alguma coisa mais nova. Mas ainda assim, com o conceito de querer contar a história. Sendo assim, você vai sim realmente conseguir trabalhar a sua narrativa, na verdade, a partir de um conceito, não apenas de querer contar a história. Claro, toda história, todo conteúdo vai querer partir dessa frase. Mas, na verdade, o que você está aqui atrás é de desenvolver sensações, é de despertar emoções no seu público. É de você conseguir transmitir para as pessoas as suas ideias. Quando você tem esse tópico, esse pilar para poder desenvolver, você não vai acabar simplesmente pulando etapas. Eu quero fazer um conteúdo de tal forma, algum conteúdo divertido. Cara, você precisa passar por um planejamento antes. E o planejamento, nesse caso, justamente saber como você quer passar essa sua ideia, essa transmissão de sentimentos. Nesse caso, se você consegue transmitir isso bem, a sua narrativa vai trabalhar lado a lado com sua mecânica de storytelling. A sua mecânica de storytelling, ela vai ajudar a moldar o que é que vai ser a sua narrativa. Elas precisam andar lado a lado. Sendo assim, algum contexto que você pode exemplificar de como a mecânica pode ser muito mais eficiente do que apenas texto, é com um joguinho chamado Missile Command. Missile Command é um joguinho de Atari desenvolvido nos anos 70, que se você olhar superficialmente para ele, você vai perceber que pode ser apenas um joguinho de defender suas cidades de mísseis que estão chegando. Mas se você tiver um olhar mais aprofundado da narrativa que está contida nesse ambiente, você, na verdade, é o comandante de 3 bases militares. Você precisa de proteger 6 cidades de um ataque nuclear. Mas, tá, como é que você faz para se defender? Você vai, na verdade, defender seus homens, as suas bases militares que confiam em você e deixar as cidades à deriva? Você vai proteger as cidades e deixar seus homens correndo perigo? Ou você vai tentar, na verdade, proteger apenas uma cidadezinha para que ela saia bem? O contexto da narrativa aqui nesse caso, do storytelling, está atrelado às suas escolhas. O que é que você pode fazer? O que é que você tem que fazer para poder salvar essas 6 cidadezinhas nesse caso? A questão é que, no final do jogo, não importa qual tomada de decisão você tome, não importa para qual caminho você vá, na verdade, você apenas irá perder. Porque é assim que acaba esse jogo. Não existe vencedores. É apenas um jogo onde há o caos e a destruição a partir de ataques nucleares. E você percebe isso não com uma mensagem de game over no final, mas com algo mais profundo, algo mais impactante. Que é simplesmente uma mensagem de the end, final, acabou, não mais algo que possa ser feito. Então, dá para realmente adaptar algo que seria mais superficial, como nós vimos no início, que parece ser apenas um joguinho de destruição, para algo mais profundo, algo mais que se aproxime da nossa realidade.
E nesse caso, não utilizamos nenhuma palavra, não utilizamos nenhuma frase, não utilizamos nenhum diálogo. Nós utilizamos apenas construção a partir de mecânicas. Mecânicas que ajudam a contar a sua história. Mas, tá, você tem esses pilares que você precisa construir a sua narrativa a partir de evocar sensações, invocar sentimentos nas pessoas que são seu público-alvo, e você sabe que você precisa trabalhar a sua mecânica, seu storytelling, lado a lado com sua narrativa. Mas, afinal, quem é seu público-alvo? Você precisa entender para quem que você vai fazer as suas coisas, os projetos. Quem é que você quer atingir, na verdade? E se formos realmente aplicar isso para o mundo dos jogos, como nós estamos aqui, foram feitos estudos literários nas áreas de MMOs, são jogos multiplayer online, e que incessantemente tentaram encontrar apenas um tipo de jogador ideal. As pessoas imaginavam que existia, na verdade, um tipo de pessoa que você agradaria, e assim agradaria todo mundo. Vocês acham que isso seria capaz de agradar uma pessoa e, na verdade, fazer um conteúdo e agradar todo mundo? É impossível, não existe isso. Sempre vai ter alguma coisa que vai ser diferente, sempre vai ter uma pessoa que não vai estar satisfeita com esse serviço, com essa história, com o que você tem a oferecer. E foi nisso que foi desenvolvido, a partir dos anos 80, a partir dos estudos de Richard Barton, que ele analisou o comportamento de jogadores, ele analisou cada diferente perspectiva de gameplay, de como cada pessoa reage a cada sensação, e ele conseguiu transformar isso em quatro classificações. Existem, então, quatro tipos de públicos, se nós formos realmente voltarmos isso para jogos, que nós podemos atingir. O esquema aqui seria essa classificação dos quatro tipos de público, em que, se você olhar, nós teremos aqui o eixo X, representando a horizontal com o mundo e os jogadores. Na vertical, nós teremos a parte de interagir e a parte de agir sobre. Para exemplificar melhor como esse esquema funciona, dá para citar justamente os exploradores aqui na parte superior direita, que ele está entre a parte de interagir e a parte do mundo. Ou seja, ele está voltado para poder realmente conhecer o mundo, ele está querendo interagir com as coisas que compõem o mundo. Então, quais são, na verdade, como é que a gente pode analisar melhor esses quatro tipos de personagens, esses quatro tipos de jogadores, e desenvolvermos produtos para eles? Como é que a gente pode desenvolver conteúdo? Como é que a gente pode atingir essas pessoas? Bem, a gente precisa conhecer a fundo a peculiaridade de cada um. A gente precisa entender nosso público. Então, partindo do princípio, nós temos os achievers. Os achievers são aquelas pessoas, aqueles jogadores, que eles apenas colocam metas na sua vida, eles querem cumprir isso. Eles colocam um desafio, eles querem cumprir esse desafio. Eles veem uma conquista, eles querem desbloquear uma conquista. É aquele típico jogador que quer platinar o jogo. Aquele cara que tem orgulho de chegar na Steam e abrir, ter um monte de medalha, um monte de conquista nos jogos. E realmente ele tem um prazer de mostrar o que ele consegue fazer. Todas essas conquistas são a melhor parte da vida desse ativo. Ele vive justamente dessa parte de ganhar, de ter sucesso nas coisas. Se nós formos voltar as atenções para o segundo jogador, seria o Explorer. O Explorador é aquele tipo de jogador que quer conhecer o mundo, como nós falamos na estante. Ele quer interagir com o mundo. Ele quer descobrir cada parte daquele mundo. Ele quer examinar cada parte do level design, do game design. Ele quer saber realmente o que é que está escondido em cada ponto daquele conteúdo que está sendo apresentado. Ele quer, justamente, no caso da aplicabilidade para jogos, é aquele jogador que descobre easter eggs, é aquele jogador que descobre bug, aquele jogador que, geralmente, é o que faz a comunidade desenvolver a partir dos segredos. Ele que descobre os segredos para poder divulgar com as pessoas. Então, se existe alguma coisa que foi descoberta, algum puzzle que foi descoberto, pode ter certeza que foi um explorador que correu atrás dele. O terceiro tipo de jogador, nesse caso, é o socializer, a pessoa que gosta de interagir com outras pessoas. Eles vão buscar, nesse caso, conteúdo que simule essa interação humana, que simule a interação com outras pessoas. Porque ele sente prazer nisso, ele sente prazer interagindo com outras pessoas, e é isso que ele quer. Ele apenas vive para poder fazer comércio, para poder conhecer novas pessoas,
para poder trabalhar a parte comunicacional, a parte de comunicação. Se você não puder encontrar isso em jogos multiplayer, por exemplo, que é onde o estudo foi baseado, ele simplesmente vai tentar procurar isso em jogos single player que tentem simular isso. Um exemplo pode ser, por exemplo, The Sims. Ele é basicamente um jogo feito para socializers. Se nós formos ver agora o último tipo de jogador, é o jogador tipo killer. Ele gosta de agir sobre os outros jogadores. Ele quer realmente fazer as outras pessoas serem diminuídas a partir do contexto dele. Ele gosta de impor a sua superioridade. Ele quer realmente impactar a vida dos outros jogadores. E nesse próximo caso, nós temos aqui então... Se passar... Nós temos aqui a vítima de um killer. Dá pra olhar a cara de desgosto da pessoa, porque ele... Cara... Ele é feito pra isso, cara. Essa é a típica vítima do killer. Esse é o prazer que o killer sente. De ver a tristeza na cara de outra pessoa, porque ele impôs a sua vontade. Ele fez o que ele queria sobre o outro jogador. Sendo assim, nós temos agora a perspectiva de quem é o nosso público. Nós temos agora a noção de como funciona cada pessoa, cada tipo de jogador, e o que é que eles podem fazer, e o que é que a gente pode fazer para agradar cada pessoa. Sendo assim, você precisa entender o seu público, as suas peculiaridades, como cada um se comporta com cada tipo de interação, se ele vai realmente gostar de conteúdos que envolva outras pessoas, que envolva a descoberta de novas coisas, que englobe curiosidade, criatividade. Para isso, uma boa forma de você descobrir mais sobre esse pessoal é buscando em comunidades. Se você pesquisar em comunidades, você facilmente vai encontrar o que é que vai basear a vida desse jogador, do seu público. Só que, a partir desses estudos, na verdade, as pessoas acabam encontrando, sim, diferentes tipos de conteúdo para fazer. Só que, se nós voltarmos mais uma vez para a área dos jogos, as pessoas tentam resumir muito, as pessoas tentam pular muitas etapas. E, cara, isso é uma construção aos poucos, não pode pular processo. Tem que ser algo realmente planejado, como nós falamos. Trabalhar sensações, transmitir sua ideia, mostrar que é muito mais do que texto. O problema é que justamente a empresa tenta criar algo que seja divertido. Mas o que é divertido? O que é diversão? Como é que a gente constrói diversão? Não existe uma fórmula mágica para conseguir construir isso. Só que as pessoas ainda tentam pular etapas e construir o que é isso. O que é que as pessoas ganham? Produtos superficiais. Coisas que não tem nenhum fator psicológico, nenhum fator filosófico, nenhum fator sociológico e nem mesmo analítico nessas obras. Ele é apenas algo superficial, que não serve pra nada, porque tentaram fazer algo divertido e... tá ligado. Se eu for tentar trazer uma aplicabilidade real pro caso desse tipo de jogadores, nós podemos citar a parte dos achievers, que são aquelas pessoas que, se encontrarem em um site, por exemplo, que traga cupons para as pessoas, ele com certeza vai adorar isso, cara. Porque ele quer conquistar, ele quer conseguir explorar as coisas, ele quer conseguir ter essa conquista. Existem muitos sites por aí também que trabalham com a forma do Explorer. Cada parte que você explora do site, cada conteúdo que você lê, você ganha uma medalhinha. É isso que move as pessoas, é isso que você consegue construir. Sabendo quem é seu público. Sendo assim, a diversão é consequência de uma boa construção. Você precisa, mais uma vez, trabalhar em cima de sensações, trabalhar sabendo qual é a sua ideia. Bem, nós sabemos então quais são os pilares de construir uma narrativa, o que é que a gente precisa para construir o storytelling, qual é a mecânica que funciona ele, e nós sabemos qual é o nosso público. O que é que falta agora é realmente entender o que é transmitir sensações. O que é isso, sensação? É que nem a diversão, não dá pra mensurar em palavras. Você não pode apenas definir. As pessoas apenas sentem. É como aquela pessoa que está ansiosa por algum momento da sua vida. Pessoas que correm atrás de provas, por exemplo, prazo final. Você apenas sente essa sensação. Quando você, por exemplo, está se relacionando com alguma pessoa, que você sente aquele frio na barriga quando vai encontrar outra pessoa,
ou então quando seu corpo reage de uma forma diferente quando você conversa com tal pessoa, isso são sensações transmitidas não a partir de apenas texto, não a partir de conversa. Informação em cima de informação não vale, porque você precisa ter realmente uma forma de impor, uma forma de fazer as pessoas reagirem de uma forma diferente, não apenas lendo e lendo e lendo e... Sendo assim, um estudo de caso muito interessante que a gente pode fazer é sobre o Rainy Day. O Rainy Day é um jogo que se constitui no exercício de empatia contra pessoas com ansiedade. O Rainy Day conta a história de uma garota que acordou em um dia chuvoso e ela precisa ir trabalhar. Basicamente, você vive a vida dessa pessoa, você se incorpora a essa garota e você, sua missão é basicamente levar essa garota para o trabalho. Para muitas pessoas isso é algo muito simples, basta levantar, fazer seu café, tomar um banho e ir embora. Mas para pessoas com ansiedade, com pessoas que conseguem criar uma certa apatia com seus afazeres, que têm realmente essa sensação de desinteresse, que não conseguem encontrar uma razão de viver, esse jogo é um exemplo perfeito de como simular isso na sua vida. Você consegue, através de estímulos, não apenas textuais, mas uma vez reforçando, a partir de imagens, você consegue ver o nível de ansiedade da, sua, da garota a partir de cores na tela. As cores mais verdes e azuis representam quando a pessoa está mais calma, mais tranquila. Não tem problema nenhum acontecendo na vida dela. O problema é que, por exemplo, quando você cai na decisão de escolher uma roupa para sair, você não consegue escolher uma roupa que fique bem em você. Você não consegue encontrar algo que te deixe feliz, algo que te deixe satisfeito com o que você vê no espelho. Isso, para pessoas com ansiedade, sim, é um problema. É algo recorrente. E você vai cair num loop de tentar encontrar alguma coisa boa para você. Você não vai conseguir. Você vai tentar novamente. E mais uma vez, cada vez mais, a sua ansiedade apenas piorar. E caso isso aconteça no jogo, ele representa como uma tela vermelha. É um nível extremo de ansiedade onde a pessoa realmente não deseja fazer mais nada. A pessoa não tem mais razão para estar lá. A pessoa cria realmente apatia por tudo que existe lá. Sendo assim, nos outros casos do jogo, se você quiser fazer outras escolhas diferentes, ele tem um peso sobre essas escolhas. Não apenas um peso de consequências, mas de realmente ele reforçar que cada escolha precisa ter um nível maior de segurança. Você precisa realmente entender o que está acontecendo. Por isso, cada escolha é feita com borrões. Você não consegue ver o que você pode fazer, qual o seu potencial lá, enquanto você não colocar a seleção para ver qual a opção que você pode marcar. Você não consegue prestar atenção em várias coisas ao mesmo tempo. Você realmente precisa parar para pensar e analisar o que é que eu posso fazer aqui. Então, o Rainy Day é um exemplo perfeito de como você conquistar o seu público, de como você causar essa sensação diferente na pessoa, de como você consegue contar uma história a partir de estímulos visuais, a partir de um storytelling diferente. Você consegue entender o que se passa na vida de cada pessoa. Old Man's Journey é um outro exemplo de como a construção narrativa e storytelling andam muito bem lado a lado, mais uma vez, sem precisar de muitos textos. O Old Man's Journey, na verdade, ele é feito para revisitar o passado. É um jogo em que você, na verdade, caminha com um senhorzinho pelo mundo e a cada estímulo visual que ele tem, cada coisa que remete a ele uma lembrança, vai aparecer uma pintura na tela, um quadro representando o que era essa cena para ele no passado. Você vai ver, por exemplo, se ele enxergar um casal na rua, isso vai remeter a ele às suas vidas de juventude, com pessoas que ele gostava, pessoas que andavam lado a lado com ele. E isso também te faz pensar, qual é a minha história aqui? Quem sou eu? O que é que eu fiz na minha vida? Ao mesmo tempo que você acompanha a vida do senhorzinho e o seu passado, você acaba revisitando o seu próprio passado. Você acaba realmente caindo nas suas escolhas. O que foi que você fez da sua vida? Projetos que você deixou de fazer, coisas que você abandonou na vida, pessoas que você deixou de lado. Tudo isso é aplicado no Old Man's Journey. Você consegue compreender isso com o peso de suas imagens. Você consegue ver quanto custa cada escolha sua no mundo. Então, sim, ele é feito para você realmente ter essa sensação de empatia.
para você conseguir entender o que acontece na vida de cada pessoa, se você realmente conseguir ter conexão com o seu público. Mas o que é que torna eles tão interessantes assim, justamente, é a forma com que eles criam essa ambientação. A forma com que eles criam essa ambientação, ela é fortemente ligada à criação de clima, a como você consegue realmente despertar essas sensações. As mecânicas deles são extremamente voltadas para esse tipo de coisa. E quando você consegue atingir esse objetivo, suas obras, seu material, tudo que você falar, terá algo mais pessoal com seu público. Você conseguirá criar uma conexão muito maior. Será muito mais fácil você entrar em contato com o pessoal. Então você, na verdade, ganhará um caminho, um atalho direto para o subconsciente da pessoa que você quer atingir. Se você for voltar isso para outro tipo de jogos, por exemplo, de terror, nós temos uma citação muito breve que fala muito bem de como isso pode ser despertado em você. A mais antiga e mais forte emoção da humanidade é o medo. E o mais antigo e mais forte tipo de medo é o medo do desconhecido. Então, isso é totalmente aplicável se você quiser desenvolver alguma coisa, mais uma vez, para jogos. Será aplicado para jogos de terror, para jogos de suspense. Você precisa aplicar a sensação de medo na pessoa. Mas como é que você aplica o medo? Você realmente precisa saber o que é que atinge aquela pessoa. Você precisa saber o que é que afeta aquela pessoa. Como é que ela reage a cada sensação, a cada estímulo que você coloca na frente dela. Sendo assim, nós temos agora. Quais são os pilares da construção narrativa e do storytelling? Quem é o nosso público? Como foi que a gente conseguiu descrever cada situação dessa? E também nós conseguimos descrever o que é realmente essa sensação de... O que é despertar sensações? O que é construir emoções na vida das pessoas? Sendo assim, você consegue agora criar obras muito mais profundas. Você consegue criar uma narrativa muito mais interessante na vida das pessoas. E, na verdade, depois disso tudo, depois desse todo o contexto voltado para jogos... Como é que a gente consegue aplicar isso para a vida real? Como é que a gente consegue transformar isso para um contexto que seja diferente de jogos? Bem, na verdade a resposta justamente está nas entrelinhas que já falamos. A questão de sensação, a questão de você despertar emoções nas pessoas, é o que vai despertar interesse em qualquer coisa que você fizer. Qualquer coisa que você fizer na vida, você precisa realmente chegar no coração das pessoas. Você precisa chegar... A questão da persuasão através de sentimentos que vai ser despertado nas pessoas. E, bem, se você for voltar seus exemplos, seus esforços anteriores aqui da apresentação em algo de persuasão, você cairá mais uma vez no caso do Rainy Day. O Rainy Day é o caso de empatia. É um caso de você conseguir colocar no lugar da pessoa. Só que, como é que isso acaba conseguindo conquistar o seu público? Na verdade, você consegue conquistar justamente por você conseguir conciliar quem é você, quem é a pessoa e por que vocês são parecidos. Você consegue chegar na pessoa e dizer, eu te entendo, eu sei pelo que você está passando. Eu sei como eu posso ajudar você de alguma forma e eu sei que dá para vencer qualquer coisa. Isso é a parte de empatia, voltada para uma narrativa diferente dos jogos. Como você consegue aplicar isso realmente para a arte de persuasão. As pessoas são muito mais voltadas a concordar com pessoas que parecem com elas, que entendem elas. As pessoas trabalham realmente dessa forma. Sendo assim... Aí, obrigado. Empatia justamente é isso, quando nós gostamos de pessoas que sejam iguais a nós, as pessoas que nos entendam. É nesse caso que você realmente conseguirá atingir algumas pessoas. É o único caso de persuasão que você vai encontrar na vida? Não é, mas pode ser realmente um dos melhores, quando você realmente sabe o que a pessoa está passando e como você vai conquistar a pessoa. Bem, então, a partir de tudo que você construiu até aqui, você consegue ter um material para enriquecer realmente o seu material. Você consegue ter um material para enriquecer seus argumentos. Você consegue ter um material para conseguir constituir uma história muito melhor
para as pessoas que você vai atingir. Você pode realmente ter o poder de conquistar o mundo a partir de suas palavras. E não apenas a partir de suas palavras, a partir dos seus atos, a partir de como você entende cada pessoa, a partir de como você consegue chegar ao subconsciente de cada pessoa, simplesmente despertando emoções nela, de como ela vai realmente reagir a cada estímulo diferente. Então, se você consegue perceber na sua obra, no seu modo de falar, na sua oratória, o que é que você precisa fazer para atingir esse objetivo, então, você consegue trabalhar de uma forma muito mais enfática, de uma forma muito mais direcionada a essa parte de persuasão. E se você consegue realmente atingir o objetivo de entender o propósito de sua obra, então você vai estar realmente trabalhando a sua narrativa como a sua história. E agora você pode tornar a sua história o seu legado. Então, muito obrigado, muito obrigado. Alô? Alguém tem alguma dúvida, galera? Você falou que que não dá para fazer a narrativa usando só texto, por exemplo. Né? Que a narrativa é a combinação de vários elementos de um jogo. Só que em um meio que não seja audiovisual, como funciona a narrativa? Por exemplo, em um livro em que você só tem texto, como funciona a narrativa? A parte da narrativa nessa parte de livros, por exemplo, é você apenas não jogar muitas informações. Você precisa descrever cada caso. Se for, por exemplo, um livro de fantasia, ou então um livro que envolva personagens, você precisa mostrar como cada personagem reage a cada situação. Você precisa mostrar os sentimentos dele, o que é que a pessoa está sentindo no momento. Porque quanto mais descrição você tiver da sensação desse personagem, mais a pessoa que está lendo vai conseguir enxergar o que é que ela está pensando. Vai ser alguma coisa muito mais visual. Você vai praticamente descrever uma pintura na cabeça dela, descrever toda essa imagem. Vai ser muito mais fácil para a pessoa imaginar e se colocar na situação do personagem, se ele entende, por exemplo, o que, é que a pessoa está pensando, o personagem está passando, se ele está sentindo medo, se ele está com frio, se ele está, na verdade, com ódio de alguma coisa. Você precisa deixar isso claro. Você precisa fazer com que as pessoas entendam as emoções em cada caso. Nesse caso, então, seria a partir da descrição de como cada pessoa se sente no momento. Tudo bem? Mais alguma dúvida? Nenhuma dúvida? Pessoal, nós iremos partir agora para o sorteio que nós falamos no início da palestra, da apresentação. Na verdade, o sorteio precisa, na verdade, participar de uma certa dinâmica. A dinâmica para ganhar seria uma camisa, não é? Jade? A camisa para ganhar essa camisa é muito linda, muito, muito bela. Você, na verdade, precisa construir agora na sua cabeça, rapidinho, uma narrativa, uma história de como é para você, quais são os seus objetivos na vida, o que é que você almeja alcançar. Conta uma historinha rapidinho. O que é que você quer alcançar na sua vida? Quais são suas metas? Fale rapidinho e o público vai ajudar a decidir qual a melhor história, qual a que melhor desperta a sua real intenção na vida. E então você poderá ganhar a camisa. Hã? Ninguém quer camisa não, velho? Qual foi? Não, sim. Relaxa, vai lá. Você se de quanto? Não, velho, qual foi? Dá pra levar o quê?
Ah, para ser algo pessoal, precisa ser algo da sua vida realmente. Você precisa conquistar as pessoas ao seu redor com a sua história de vida, o que é que você quer alcançar. Você precisa descrever de uma forma que seja legal, uma forma do que é que você quer alcançar na sua vida. Temos uma pessoa ali. E aí, man, conta uma historinha aí. A long, long time ago, in a far, far away galaxy. Star Wars é um clássico. Então, o meu nome é Caio, eu tenho 18 anos e eu estou aqui na Comic Con, viajei muito, na Campus Party, que é o mais próximo que eu já cheguei da Comic Con até hoje, por isso eu falei. Então, eu vim aqui por causa de, pode-se dizer que é um sonho. Um de muitos sonhos que eu tenho, que é desenvolver o máximo que eu puder com relação a jogos, a RPG, a design gráfico, design games, a eletrônica. E, mas acima de tudo, o meu maior sonho, na verdade, é ser feliz. E ser feliz fazendo o que eu gosto. E essa oportunidade que eu tô tendo de vir pra cá é uma forma de eu conseguir as ferramentas necessárias pra isso. E é assim que eu quero ser feliz, apreciando momentos, apreciando as pessoas com as quais eu estou dividindo esse momento. Pessoas como você, pessoas como essas pessoas. Que eu nunca vi na minha vida, mas por algum motivo muito estranho, que eu não faço a menor ideia do porquê, eu estou gostando de ver. E essa é a minha narrativa. Muito obrigado. Boa noite, gente. Eu vou contar essa história na forma de uma história. Todos os dias ela acorda, muda e descalça, se dirige até o banheiro. Levanta os pés um pouquinho porque não alcança direito o box, o negócio que eu não sei o nome. A prateleira. E se olha por alguns segundos. Não sabe o que vai enfrentar naquele dia. Só sabe que quer fazer daquele dia um dos melhores que já viveu. Às vezes, olha na janela e espera algo extraordinário. Que arrebate e torne um dia, assim, especial ao extremo. Mas sabe que isso só vai acontecer mínimas vezes. Então, se olha mais uma vez e sabe que está nas mãos dela de fazer aquele dia acontecer e do jeito que ela quer. É isso. Olá, gente. Meu nome é Ana. Eu queria que vocês pensassem em algum momento que vocês ficaram muito mal na vida de vocês. Pode ter sido quando algum parente querido morreu, ou algum animal de estimação que você tem desde criança morreu. Ou quando você levou o primeiro fora da sua vida, algo que te arrasou, mesmo que por pouco tempo. Agora, imagina você viver assim todos os dias da sua vida, mesmo quando você está no momento que todo mundo ficaria feliz. E não saber lidar com isso, sabe? As pessoas em volta de você te amam, cuidam de você e tentam te fazer melhorar, mas você não sai dessa fossa que dura anos. E o objetivo da minha vida, na verdade, é sair dessa fossa. E o objetivo da personagem, que no caso sou eu, é sair disso. Porque
viver uma depressão eterna é algo que ninguém quer ter pra vida. É só isso. Gente, eu me empolguei. Eu já tenho a camisa, então não vou concorrer. Mas é que tá tão lindo isso. E eu tava com vergonha, agora eu não tô mais. Eu vou contar a história de um cachorro. Não sou eu não, cachorro. É um cachorro, um bicho. Então, é um cachorro sem nome. E ele viveu durante um tempo num posto de gasolina de uma cidade do interior de Sergipe. E esse cachorrinho passou por todo tipo de privação, até que foi adotado por alguns flanelinhas de um posto. E ele viveu lá todos os dias da sua vida. Até que, num fatídico dia, quando ele já estava com muitos anos, e vários pelos brancos pelo corpo, e os ossos cansados de velhice, um homem achou que seria divertido passar com um carro por cima dele. E aí, os donos dele levaram esse cãozinho até um grupo de voluntários que estava na cidade fazendo um trabalho. E esse cachorrinho, ele viveu os últimos suspiros dele sendo tratado de forma digna. Ele morreu nos meus braços. E foi interessante porque no momento que eu confrontei a morte daquele cachorro, que não era ninguém, que não tinha ninguém por ele, eu entendi que cada pessoa tem um propósito, sabe? Eu tava lá fazendo um trabalho voluntário e eu consegui ter contato com essa, tipo, eu meio que senti que houve dignidade no fim da vida dele. Ele foi assassinado, mas com um grupo de voluntários que estavam lá, ele e outros animais puderam ser cuidados. Então, eu meio que percebi que tudo que a gente faz, por menor que seja, faz a diferença, seja para alguma pessoa, seja para algum animal. Então, eu acho que cada dia da vida, eu não vou dizer que é um pequeno milagre, porque eu não acredito em milagres, mas cada atitude da gente faz uma mudança no mundo, seja ela como for, sabe? Então, tentar fazer cada dia ser melhor para o outro é um dos meus principais objetivos. E eu acho que se esse cãozinho fosse uma pessoa, talvez ele pensasse da mesma forma. É isso. Boa noite. Só um aviso rapidinho, que na verdade, esse será, na verdade, a última pessoa a poder falar, por causa do nosso tempo, infelizmente. Não podemos fazer com que todo mundo participe. Mas, amigo, pode assistir à vontade, compartilhe. Boa noite, meu nome é Alisson. É inspirado em Call of Duty, que você falou. 5 segundos ali, que demonstrou muita coisa. Então, será breve. Nasci, cresci, estudei, formei, cresci autossuficiente, reproduzi e morri. Isso define passado, presente e futuro desejado. Agora a parte difícil é escolher a história, não é mesmo? Como é que a pessoa faz? Bom, então, pessoal, votação rapidinha do público. Pra gente, 3 pessoas participando. Caio Campos, o menino. Cadê ele? Levanta aí, Caio, pra galera lembrar. Levanta aí, Caio. Levanta aí. Gabi e Ana. Por favor. Okay. E o amigão aqui. Caio da Comic Con, que estão competindo. A moça de rosa. Qual é seu nome? Gabriela, Ana e Alisson. Então, nós seremos os juízes. Manda ver, Wilson. Olá, pessoal, votação. Qual o nome do primeiro rapaz? Caio da Comic Con. Quem gostou mais da história de Caio da Comic Con, levanta a mão. Espera aí. Alguém conta aí rapidinho, velho. Salma de palmas? Não. Desculpa. Abaixa. Quantos bracinhos? Levanta o bracinho aí de novo mais uma vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 votos?
16 votos, então anota aí rapidinho. Saída comigo com receber 16 votos. Parabéns, meu amigo. Vamos agora pro voto de Gabriela. Gabriela, quem vota de Gabriela? Quem ainda mais? Gabriela, vamos lá mais uma vez. Eita, pô, deixa eu contar aqui, peraí, calma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Acho que eu contei certo. 30 votos pra Gabriela, muito bem. Pra Ana agora, pessoal. Votação pra Ana, levanta o bracinho, vamos, levanta o bracinho. Agora, peraí, deixa eu contar. Levanta o braço de verdade, pô, animação, pelo amor de Deus, pra poder facilitar a minha vida. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 28, 29. Nossa! E faltou um bracinho, velho. Você não levantou, minha filha. O namorado dela levantou. Levantou. Vocês acham que vai contar então o voto dela que não levantou a mão? Tem que contar então, 30 empatados. Desempate depois. Vamos lá rapidinho. Hã? Porque se for assim, contar o dela também. Agora contou o próprio voto da outra. Vai ter a diferença do mesmo jeito. Tem outra ainda, gente. Ah, vamos lá, volta só pro. Qual é o seu nome mesmo, velho? Alice! Meu Deus do céu! Alisson, volta só pro Alisson, quer dar mais, levanta a mãozinha. Deixa eu contar aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 votos pro Alisson. 18 votos pro Alisson. Então, como ficou a votação? Por favor, Jade, nosso assistente de palco. Quem ganhou a nossa camiseta foi Gabriela! Parabéns! Tem fotinha, vamos lá. Tira aqui, vamos tirar uma fotinha comigo. Vamos fingir que eu sou importante, vamos lá. Ah, fingir que não. Não. Fingir que a gente nem. Você se conhece. Vamos lá, aqui. Vai dar certo essa foto, né? A gente. Pessoal, muito obrigado pela participação de vocês. Eu espero que tenha realmente ficado claro a intenção da palestra, a intenção dessa conversa que tivemos aqui. E espero que vocês cada vez mais consigam desenvolver essa parte de história, essa parte de comunicação. Porque, como nós vimos aqui, nós temos histórias incríveis de cada pessoa. Se você souber cada vez mais contar a sua história, saber comover o público, cada vez mais você vai conseguir encontrar o caminho para o coração e para a mente das pessoas. Cada vez mais você vai conseguir conquistar seu público. Muito obrigado.